Estou aqui para parabenizar você por essa data maravilhosa, tão querida, e agradecer por você ter passado esse tempo aqui conosco. Aprendi muito com você. Você é uma pessoa muito legal, 100%. Sempre está disposto a ajudar, com esse seu carinho, esse seu jeito todo especial. Eu só fico triste você ter passado tão pouco tempo conosco. Mas você saiu porque você quer coisas. Tem sonhos na tua vida, né? Então, eu dou o maior valor. Espero que Deus te abençoe, né? Nessa nova caminhada. Que você tenha sucesso, porque você já é sucesso. Então, um beijo bem grande pra você. Oi, Daigo. Eu queria dizer que eu vou morrer de saudade de você. Que você é o cara do IASIS e não vai existir nenhum outro Daigo. E nós te amamos. Então, Digo, já que você decidiu que não vai mais continuar com a gente, eu queria desejar muita sorte nessa sua nova caminhada. Você vai fazer muita falta para todos nós. Não vai aparecer ninguém para te substituir, para resolver todos os nossos problemas como você. Queria desejar também feliz aniversário, tudo de bom. Um beijo enorme. Oi, Di! Feliz aniversário, tá? Tudo de bom pra você. Uma pena eu ter conhecido você agora, né, que eu tô entrando no IASIS, mas boa sorte, que você consiga tudo que você almeja, né? E um beijo. Feliz aniversário. Oi, Diego, tudo bom? Parabéns, em primeiro lugar, pelo seu aniversário, né? Que Deus te dê muitos anos de vida, muita paz e muita saúde. E outra coisa, a gente tá um pouquinho triste, né? Porque você vai deixar a gente. Mas tenha certeza de uma coisa. Você foi uma pessoa ótima de se trabalhar. O tempo todo que você estava aqui, nunca deu não. Embora tivesse atolado de coisas para fazer. E por isso, eu agradeço bastante. E muita força, muita sorte. Que Deus ilumine o seu novo caminho. E até logo. Legal, cara. Parabéns aí pela pessoa que você é. Sempre pronta a ajudar. Sempre pronta a estar assim com a gente, fazendo o que a gente pede. Valeu por ser aquele cara bem tranquilo, aquele cara que sempre está do nosso lado, fazendo nossa alegria, cantando aquelas óperas, né? Ui! Legão, boa sorte aí nessa nova jornada e que você possa ter sucesso como sempre você tem tido. Se você continuar assim como esse cara, sempre disposto a estar fazendo as coisas com excelência, você vai se dar muito bem aí na sua vida. E parabéns aí pela sua nova conquista aí na universidade. Você é agora um engenheiro computacional. Valeu, Degão. Até mais. Diego, foi muito bom trabalhar com você. Foi um prazer imenso poder contar com sua ajuda nas aulas. Você sempre ali dando socorro pra gente. Eu espero que quando você for, onde você vá, você sempre alcance o sucesso. E que você não se esqueça da gente, você sempre vem aqui nos visitar e traga a minha soja com cuscuz.
Diego, e a gente vai sentir muita falta de você. Não esqueça da gente não, viu? Um cheiro e boa sorte nas suas novas jornadas. Diego, foi muito bom conhecer você. Espero que a gente venha se reencontrar sempre, venha sempre nos visitar aqui no IADES. Você é muito legal. Tchau. Olá, Diego. Difícil falar o quanto você representa pra mim. Você é uma pessoa muito especial, porque você é aquela pessoa muito prestativa em todos os momentos. E você sempre está num bom humor, né? Não importa se a gente vinha, está meio para baixo, tá? Você sempre levanta o astral da gente muito fácil. E sempre foi muito bom também tê-lo como aluno, até porque você é muito dedicado, né? Você tem muita facilidade de aprender, sempre está perguntando. Então foi um prazer imenso tê-lo também como aluno e, acima de tudo, como um profissional do lado da gente, sempre ajudando, sempre estar por perto. E isso aí vai fazer muita falta. Gi, feliz aniversário. Um beijo. Diego é uma pessoa maravilhosa, que sempre ajuda todo mundo, uma pessoa simpática, bem com a vida. E uma pessoa assim, que tá deixando muita saudade, até mesmo antes de ir embora. Diego já me salvou em tantas aulas, em tantas coisas. E sempre assim, com um sorriso no rosto. Diego, eu queria dizer a você que você vai fazer uma falta muito grande, que todo mundo tá muito triste que você vai sair. Mas que eu tenho certeza que a gente deseja a você o melhor. Então, se pra você for o melhor nesse momento fazer isso, então que seja assim, tá, Diego? Um beijo. Então, Diego, é o seguinte, eu cheguei agora no IADES, mas foi muito bom ter passado esse semestre com você. Você é um cara muito legal, competente. Espero te ver aí pela vida, beleza? Valeu, feliz aniversário. Diego, feliz aniversário. Você vai fazer muita falta aqui no IADES. Um beijo. Oi, Dieguinho, tudo bom? Tô muito triste que você vai sair, nos abandonar. Mas, como você é meu amigo, você vai viver lá em casa. Então, assim, eu não vou ficar com tanta saudade assim. É porque você vive salvando meu computador e tal. Mas não deixa de aparecer não, né? Me abandono não, que eu fico muito triste. Beijão. Tchau. Diego, eu acho que eu falei isso contigo há uns dias atrás. Que eu disse que talvez você não soubesse o quanto você era importante para todo o clima da escola. Mas eu queria que você soubesse que a gente realmente vai sentir sua falta. Você é uma pessoa que, com seu jeitinho, você conquista todo mundo e agrega todo mundo, deixa todo mundo unido, junto, transmitia muita paz pra gente. Eu tenho certeza que você vai fazer muita falta e eu torço muito por você. Ai, Diego, como vai? Tudo bem? Então, tô gravando esse vídeo pra desejar a você um feliz aniversário, desejar tudo de bom, que Deus te abençoe, que te ilumine, que te dê sabedoria pra essa nova etapa da sua vida. Vou sentir muitas saudades de duas coisas. Primeiro do seu ui! E segundo daquele cabelinho ralinho, que quando fica espetadinho, eu gosto de passar a mão. Também vou sentir saudade do seu carinho, da sua atenção. Você é uma pessoa muito prestativa, muito atenciosa. Desde que eu cheguei aqui, eu nunca vi você tratar ninguém diferente. Você pode até estar passando por problema, mas ninguém sabe, porque você é o mesmo com todo mundo. Desejo tudo de bom, você tem uma saudade imensa. Te amo e desejo que você ainda um dia volte a desfrutar as delícias da carne. Beijo! Então, oi, Diego. Eu queria desejar a você toda a felicidade do mundo nessa nova etapa da sua vida, do investimento dos seus estudos, né, que Deus te abençoe muito, que você possa cumprir todos os desejos do seu coração, os seus sonhos. E, assim, falar de você, bom, eu quero lhe agradecer, né, você sempre foi uma pessoa muito prestativa aqui na escola, sempre nos ajudou em tudo que nós precisamos fazer, né, editou vídeos, nos ajudou com alguns probleminhas, sempre. Então você é uma pessoa muito prestativa, tá? Então que Deus possa lhe recompensar, possa lhe abençoar e possa fazer você, assim, eternamente feliz em tudo que deseja o seu coração. Bom, Diego, eu tô aqui para deixar essa mensagem. Digamos que eu te conheço desde quando você nasceu, né? Então, olha só, eu vim aqui desejar muito sucesso e muita felicidade para você nessa nova jornada. É uma pena que você vá sair do IADES, né? Bom, eu contava que a gente fosse trabalhar aqui um bom tempo, mas é isso aí. Então, cara, boa sorte, certo? Vai lá, vai com garra e vai na fé que você é muito talentoso. Então, tudo de bom para você e, enfim, a gente se vê. Valeu, Diego. Um abraço. Boa sorte. E
que Deus ajude você. Diego, pouco tempo que a gente se conhece, mas assim, você mora no meu coração, eu gosto muito de você. Que Deus te abençoe sempre. Quero te dizer que foi muito bom ter conhecido uma pessoa igual a você. Feliz aniversário. Bom, você sabe que a gente não conviveu muito junto, né? Pelo horário que a gente trabalha junto, mas apesar disso, né? Quero dizer que gosto muito de você, da sua pessoa, do que você é. E boa sorte, né? Mas e a sua nova caminhada. É, Diego, né? O aniversário é seu, mas quem ganha o presente somos nós. O maior presente é conviver com uma pessoa tão especial, tão maravilhosa, tão boa de coração como você é. Você é uma pessoa iluminada, você só traz a alegria dos nossos dias. Eu nunca cheguei aqui, Diego, para te ver emburrado, para te ver chateado, não. Ao contrário, muitas vezes a gente está chateado, a gente está triste com alguma coisa, você vem e levanta o nosso ânimo. Simplesmente eu te amo, vai sentir muito a sua falta, mas eu tenho certeza que isso é uma amizade que vai ficar para o resto da vida. Beijos, feliz aniversário, que Deus te abençoe e que você seja sempre desse jeito que você é. Jeito Diego de ser. Te amo. Eu só tenho a dizer uma coisa para você, meu amigo. Que você foi, durante esses quatro anos e pouquinho, você foi o meu melhor presente. Você é o meu amigo, meu irmão, meu companheiro. E sempre vou levar você aqui, ó. Meu coração, viu? Olha.